Galera, hoje aqui no Roblox eu vou estar jogando um minigame bem legal, que é um minigame da Pig, do jogo da Pig. E o objetivo desse minigame é fazer o Obby pra tentar fugir da Peppa Pig do mal, que tá bem ali. Só que antes de a gente começar esse parkour aqui, esse Obby, eu quero pedir pra vocês deixarem aquele like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações pra receber todas as aventuras novas. Agora que você já fez isso, vamos lá começar essa aventura. Aqui, ó. Escape da Pig e tal. E tem um balde aqui. Eita! Eu virei o balde! Que louco! Tá bom, a gente virou o balde. Que doido. Mas tudo bem, vamos lá. Então, a gente vai ter que ir como um balde aqui. Tá bom. É, que o balde, sei lá, ele deve ser o arqui-inimigo da Pig. Porque os dois são vilões e eles vão disputar quem é o vilão mais tenebroso. Opa. É. Caí. Tá, beleza. Tudo bem. Ai, voltei ao normal. Ainda bem. Nossa, não aguentava seu balde. Aí, agora pula aqui. Tá, esse daqui é o começo. Não posso errar, né? Eu não posso errar esse começo. Então, beleza. Passamos. Vamos lá. Vamos indo aqui. Cara... Tá fácil. Tá, vamos lá. Ainda bem que eu acho que a gente não vai se estressar muito nesse Obby, não. Pelo que eu tô vendo, tá bem simples esse Obby. Agora a gente vai passar pelos peixes. Pega o checkpoint. Agora por aqui. Caraca, esse Obby é enorme. Você vê por aqui, depois vira. Nossa, é enorme esse Obby. Caraca. Vou ficar um século aqui, mas beleza. Vamos lá, sem parar então. Ele é grande, mas é bem fácil os desafios dele. Então acho que é menos mal por isso. Mas bora lá. Eita. Oh! Eu me confundi. Caramba. Me confundi aqui. Eu achei que... Ai! De novo! Ai, eu tô achando que... Ai, eu tô me confundindo com o que a gente acabou de fazer. Que o de baixo era o normal e o de cima virava patê. Tá, beleza. Agora a gente tá fazendo aqui facinho, tá? Esse daqui é fácil demais. Beleza. Opa! Quase que eu caio! Quase. Tá, beleza. Vamos passar. Fácil. Muito fácil. Cara, dá pra ir reto esse daqui. Esse daqui. Dá pra cair aqui. Não dá nem pra cair! O cubo, ele é... Tem um vidro. Também. Ai, ai, esse Obby aqui. A Pig não tá com nada. Fez um parkour aqui muito fácil. Tá muito fácil esse parkour que a Pig... Nossa, subi em cima da cabeça da menina. Pulei. Tá, vamos lá. Sem parar. Eu não vou soltar o botão de pular. Não vou soltar. Nossa, vai de novo. Sem parar. O objetivo aqui, ó, é ser sem parar, sem soltar o botão de espaço. E gostando de pular. Então vamos lá. Olha o cara aqui. Nossa, passei por cima do cara. Caraca. Uou. Não! Caramba, quase. Agora eu vou passar pulando. Pixel renasce, isso. Não, agora eu vou passar pulando. Não quero nem saber. Eu vou passar pulando essa parte. Vai, eu quase consegui, mas agora eu vou conseguir de novo. Mas agora eu vou conseguir, vai dar certo. Isso. Consegui! Cara, nossa, que... Nossa, caramba, que legal. Cara, é muito difícil controlar esse boneco pulando. Tá, vamos lá então. Pra deixar esse Obby mais difícil, o objetivo aqui vai ser fazer esse Obby pulando. Só que antes, eu vou ter que ativar alguma coisa aqui, galerinha, porque eu não tô igual um personagem Roblox. Agora eu vou ativar o modo Pixel do Roblox e vocês vão ver o Pixel passando esse Obby aqui pulando que nem maluco. Eu não posso soltar o botão de pular, esse é o desafio então. Porque tá muito fácil, óbvio. Vamos lá, vamos lá. Que agora... Pixel... Opa! Soltei sem querer. Ah, calma. Soltei sem querer. Mas agora vamos acertar o tempo aqui. Vamos acertar. Foi lá. Agora o Pixel do Roblox tá igual ao Pixel da vida real, então... Cara, agora eu vou acertar todos. Vamos lá. Caramba, é difícil. É difícil, porque você fica parando pra pensar, pra acertar o pulo. Porque senão você acaba pulando no lugar errado. Calma. Cara, é muito bizarro. Calma, vai. Tá fácil demais. Nada é páreo pro Pixel. Não!
Tá. É, deixa quieto essa ideia de pixel pulando toda hora, porque eu acho que vai demorar um ano se a gente for fazer as fases assim, mas beleza, a gente tá aqui que nem o pixel do Roblox e agora vai ser bem mais fácil. Eu acabei de falar que ia ficar bem mais fácil e, cara, acabei quase caindo aqui. Tá, beleza. Aqui. Nossa, sério? A gente acabou de fazer uma fase mó difícil lá, atrás. E aí vem esses negócios facinhos aqui. Eu acho que nem precisa pular. Tem uns aqui que nem precisa pular, quer ver? Deixa eu ver. Nossa, opa, tem um negócio diferente aqui. Opa. Tem coisa diferenciada, vai. Só pulando, só pulando. Pula. Só não pulo, só não pulo. Não! Ui! Quase! Quase que eu caio. Tá, esse aqui. Nossa. Fácil. Gente, esse daqui é o ob mais fácil do mundo. Ou eu tô muito bom, ou esse ob tá muito fácil. Eu acho que esse ob tá muito fácil, porque eu sou horrível no parkour. E se o Pixel, que é horrível no parkour... tá conseguindo, provavelmente esse ob é muito fácil. Então, beleza, vamos lá. Eu acho que é o azul. Eu... Cara, é sério que eu errei duas vezes seguidas? Quais são as chances? Tá, beleza. Qual é a chance de eu errar duas vezes? É o verde... Vermelho ou azul? Azul. Ai. Azul. Azul. Olha. Vermelho, azul ou verde? Cara, eu vou postar azul de novo. Nossa, eu acho que é vermelho. Eu acho que é vermelho e azul. Não sei. Não sei. Eu podia passar a câmera, né? Mas eu tô... Tô sem pressa aqui, né? Verde, azul. Provavelmente é vermelho. Vermelho. E agora é verde. Ou azul. Ou vermelho de novo. Vermelho de novo! Uou! Caramba, que sorte! Nossa, foi muita sorte agora. Tá, então vamos lá. Pular aqui. Aí, ó. Facinho isso daqui. Opa, opa. Não. Aí foi. E aqui, tem lado certo? Não! Pulei errado. Como que eu errei isso? Cara, isso daqui eu acho que nem precisa pular pra passar. Eu caí de... Porque eu sou noob. Olha aqui, não precisa nem pular direito pra passar. Olha o espaço. Olha aqui, não pulei, eu não tô pulando. Eu só tô andando reto. Cara, esse daqui não precisa nem pular pra passar e eu consegui cair. Eu consegui cair, cara. Que louco. Eu sou muito ruim no parkour. Tá, e agora? Tem que passar aqui? Que susto! Caramba, me deu um susto agora. Vamos lá, pixel do Roblox. Cara, se eu pular não... Ah, tá, eu não preciso pular. Tá, beleza. Ai, não, de negócio de cor de novo, não quero. Eu odeio esses negócios de cor porque é muito na sorte. E eu não gosto de ficar jogando isso aqui porque tem que ficar tentando até conseguir. Eu vou no mouse mesmo. Porque, ó, é verde. Aí o próximo é azul. Aí o próximo é verde. Aí o próximo é vermelho. Aí o próximo é amarelo. E passei. Isso, é muito mais rápido e muito mais prático ficar colocando a câmera pra saber aonde é. É uma dica aí pra vocês que não querem ficar perdendo tempo tentando toda hora esses obs aí. Porque isso daí não é muita habilidade, né? Você tem que ficar tentando toda hora até acertar. Então nem é habilidade esse negócio, é mais sorte. Então nem vale a pena ficar tentando toda hora pra perder tempo. Então beleza, vamos passar aqui. Facinho, ó. Mas, nossa, esse ob é o ob mais fácil do mundo. É o ob mais fácil do mundo. Mas o da hora é que tem um final. E eu quero muito saber o que tem no final desse ob. Porque a maioria dos ovos tem uns negócios bem legais no final. E eu quero muito saber o que, que vai ter no final desse ob. Então vamos lá, rápido, pra não perder tempo. Passando aqui. Passando aqui. Nossa, invisível, né? Nem dá pra ver o caminho. Tá, beleza. Tô passando aqui. Cara, falta muita... Nossa, falta muita coisa. Vamos rápido, vamos rápido, vamos rápido, Pixel. Vamos correr esse negócio, porque eu tenho que chegar bem... É, então. Ai, ai, Pixel. Eu não acredito. Eu sempre faço isso. Eu sempre erro. Erro no último bloco. Cara, era o último bloco, Pixel. Sério. Tá bom, agora vai. Opa, opa. Tem que fazer umas manobras aqui. Opa. Opa, opa. Opa, quase que eu caí. Que isso? Nossa, que? Que? O negócio anda sozinho. Que? Oi, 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 oi. Ah, é difícil! Isso aqui não é fácil, não. E demora pra spawnar. Outra coisa chata. Eu não relei! Eu não relei! Eu não relei, cara. Eu não relei. Eu juro. Eu não relei. Mas dá pra parar. Nossa, dava pra parar.
dava pra parar e, tipo, andar parado. Nossa, e eu tentando direto. Tá, beleza, tamo indo. Tá fácil, cara. Tá bem fácil. Vou dizer pra você que... Agora aqui. Vamos aqui. Passamos. Beleza. Agora bora pro próximo. O próximo é aqui. Aqui. E galerinha, comenta aí embaixo o que vocês acham. Como vocês acham que iam se sair nesse hobby aqui? Vocês acham que ia ser fácil? Ia ser difícil? Não sei. Vamos ver aí nos comentários. Os primeiros comentários vão receber coraçãozinho aí. Então comenta aí embaixo o que vocês acharam desse hobby. E o que vocês acham? Vocês iam sair bem? Vocês acham difícil? Vocês acham que eu tô me saindo bem? Eu acho que não. Eu acho que eu não tô me saindo bem, não. Eu acho que esse hobby é muito fácil pra mim, isso sim. Ele tá sendo muito fácil. E tá bom, né? Porque aí eu consigo fazer. Porque se for mais difícil, eu não consigo. Sou horrível em parkour no Roblox. Então vamos lá. Tamo chegando no final, cara. Então fica aí até o final. Porque a gente vai chegar no final desse hobby. Vai ser hoje mesmo. Vai ser agora. Vamos lá chegar no final desse hobby. Eu tô muito ansioso pra saber o que tem ali na pig. Será que ela vai dar algum presente pra gente? Será que a gente vai derrotar ela? Mais peixe? Beleza. Opa, quase que eu caio. Caramba. Mais peixe, beleza. Umas bolas aqui. E a pig tá bem aqui. Ela tá bem aqui na frente. Ela é enorme, cara. É uma pig gigante. Cara, a gente tá indo pra ela ou fugindo dela? Agora eu não entendi. Pera, cara, a gente tá indo pra boca dela. Então quer dizer que... Ou ela vai devorar a gente, cara. A pig vai devorar a gente. Eu não quero ser devorado pela pig. Vocês querem... Não! Calma. Não, deixa eu entender isso. Eu não acredito. Eu subi pelo lado errado. Cara, deixa eu entender isso. A pig vai devorar a gente. Caramba. Então é aqui que a gente vai ser... Não. Olha o tamanho dessa pig, galerinha. Ela é enorme. E a gente vai ser devorado por ela agora. 1, 2, 3. Ai! É. Passamos! Aê! Terminou! Acabou. Agora desliga o pixel, volta o pixel normal, porque a gente completou o hobby e agora a gente tem tudo liberado, super pulo. E eu quero tapete, porque vocês sabem que o que eu mais gosto aqui nos hobbies é os tapetes. E é muito legal o tapete, cara. Eu gosto muito de tapete, porque tapete você pode ir pra todo quanto é lado. Mas, galerinha, se vocês gostaram desse hobby aqui, da gente lutando contra a pig aqui, a gente conseguiu passar o hobby dela, o desafio dela, e eu achei que eu ia ser devorado por ela, mas na verdade era só uma pegadinha, porque a gente passou aqui essa fase. Caraca, tô voando! Nossa, tô muito alto! Caraca, vamos chegar até o limite. Nossa, tô muito alto! Gente, caramba! Eu acho que eu quebrei o jogo, galerinha. Eu acho que eu quebrei o jogo. Nossa, é muito alto! Eita, caramba! Ai, eu achei que eu ia cair errado. Eu ia cair certo. Nossa! Mas se vocês gostaram desse hobby aqui, deixa aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Eu vou indo até a próxima aí. Tchau!